a para o meu coração. Tens a outra que é uma bujarda. 70, com borboleta de 70, skunk. Régua de injeção. Injetores 440cc. Portal. Válvula de pressão de gasolina. Cabeça VTI, no caso. Trabalhada. Camos skunk 2, stage 2. Molas, toda. Tens molas, tudo, tudo à maneira. Sim, chapéus, PC, válvulas, guias, sedes. Exato, guias, sedes. Válvulas, guias, sedes. Tu vais dizendo e vou completando. Sete, até quanto mais. Já.